Oi, gente, pra quem me acompanha nas minhas redes sociais, sabe que eu pedi pra mandarem perguntas, porque esse vídeo ia ser de pergunte para mim, só que acontece que em 3 dias tinha mais de 600 perguntas. Então, não fica triste se você não foi escolhido, porque pra não ficar um vídeo muito longo, eu escolhi poucas perguntas, mas vai ter outros vídeos desse gênero. Vamos começar. Covers Brasil perguntou: qual o seu maior ídolo, seja em música ou em outra coisa? Lady Gaga! Eu amo a Lady Gaga, eu tenho todos os CDs, eu fui no show, eu sou apaixonada por essa mulher, ela é tudo pra mim. Em outra coisa, eu posso dizer que a Peppa Pig. Letícia Melfi perguntou: qual a melhor viagem que você já fez? Acho que de todas as viagens que eu já fiz, eu adorei ir pra Londres, porque Londres é um lugar maravilhoso, porque eu me senti muito no filme do Harry Potter. Londres é perfeito, Londres é a mistura do moderno com o velho, e eu adorei Londres. A Ju Palma perguntou: Beca, qual o seu animal preferido? Cachorro. Gente, eu amo cachorro. Eu tenho uma paixão enorme por cachorro. Se eu ver um cachorro na rua, eu fico com mais dó do que se eu ver uma pessoa na rua. Podem me julgar. Só que eu acho que cachorros, eles são inocentes, eles não têm a consciência do porquê que eles estão na rua. Muita gente maltrata cachorro porque acha que, sei lá, eles não pensam, eles não são capazes de pensar, mas eu acredito que eles são. Meu sonho desde pequena, quando que eu crescer e for bem rica, eu tenho uma ONG que eu vou contratar vários veterinários e pegar todos os animais de rua, não só cachorros, mas gatos também, cuidar de todos e não fazer que nem a carrocinha que tira, deixa ela 2 dias e depois mata. Não, eu acho isso horrível. Eu ia deixar eles até eles ficarem velhinhos e morrerem porque eles estavam velhos. Maria Cecília disse: vem pra Recife quando? Não sei. Mas eu quero muito pra Recife e eu vou ver com a mamãe. Mas ela falou que é em breve. Julia Alves perguntou: em um apocalipse zumbi, onde você tem apenas uma mochila vazia, uma faca e uma melancia, o que você faz? Amor, por que eu ia ter uma mochila vazia, uma faca e uma melancia em um apocalipse zumbi? Olha, viu? Eu acho que, como eu não gosto de melancia, talvez eu ia tacar a melancia no zumbi. Se não desse certo, eu ia sair correndo. Se o zumbi viesse atrás de mim, eu ia tacar a faca. Lavínia Salles perguntou: lamberia o suvado da Demi? Amor, o que é um suvado? Mas se suvado existisse e se a Demi tivesse um suvado, jamais eu ia lamber o suvado da Demi. Eu acho que suvado subentende-se por suvaco, então menos ainda. Não ia lamber o suvaco da Demi jamais. Ana Tereza perguntou: Peca, conheces alguma coisa de Portugal? Cá também é Recalcadas. Sim! Ora pois! Já fui pra Portugal quando eu era menor e eu adorei. Portugal é muito legal e eu fico muito feliz de saber que tem gente lá de Portugal mandando perguntas. Beijo pra Ana Tereza. Camila Baldin perguntou: usa aparelho há quanto tempo? Tem foto de quando não usava? Vai tirar quando? Eu uso aparelho há 3 anos. Tá aqui uma foto de quando eu não usava aparelho. Eu parecia um troll face, eu era horrível. E eu não sei quando eu vou tirar. Meu dentista falou que em breve, mas eu ainda não tenho certeza. Vê Aguiar perguntou: Beca, como você pode amar a Peppa? Ela é torta, tem 3 dedos e é deformada. Tenho medo dela. Quem é torta, tem 3 dedos e é deformada? Deve ser você, né, amor? Porque, ó, eu amo a Peppa. Você não vem insultar a Peppa pra mim, porque senão você vai ver que a coisa vai ficar muito feia. Angela Luana perguntou: Beca, você peida? Não, não peido não. Meu cu nasceu lacrado, não tem como eu peidar, porque eu não sou normal assim, sabe? Porque, não, peidar pra quê, gente? Felipe Pinheiro perguntou: Beca, quais as maiores felicidades que o Vine te proporcionou? Bom, muitas, porque o Vine me ajudou muito. Eu não me imaginaria agora sem o Vine, porque o Vine mudou a minha vida. Eu conheci pessoas maravilhosas, amigos que eu vou levar pro resto da minha vida. E numa época que eu tava muito mal, que tinha várias coisas acontecendo ruim comigo, o Vine foi a minha única felicidade. O Vine foi o que me salvou do poço e eu agradeço o Vine muito por isso. O Fernandinho Tomé perguntou pelo Facebook: se tomamos banho para ficarmos limpos, por que é que temos que lavar a toalha? Bom, creio que tomamos banho, nos enxugamos, a toalha fica molhada, amassamos a toalha, jogamos. Se você não faz isso, você não é considerado um humano. Aí a toalha fica embolada num canto, mofada com a água, e aí começa a mofar, e aí começa a ficar com cheiro de cachorro molhado. E aí a próxima vez que você vai tomar banho, você vai se enxugar, você vai ficar com cheiro de cachorro molhado. Então, por isso que a gente lava a toalha, pra não ficar com cheiro de cachorro molhado. Pablo Oliveira Cordeiro: Beca, qual é o seu maior medo? Bom, eu acho que meu maior medo é eu perder as pessoas que estão próximas de mim, tipo meus pais ou minha família. Eu tenho muito medo disso, de eu ficar sozinha.
sozinha. Raíssa Rodrigues perguntou: se você tivesse que escolher somente um, Vine ou YouTube? Bom, é uma pergunta muito difícil, porque eu adoro os dois. Eu adoro o YouTube, porque o YouTube tem como vocês me conhecerem melhor, porque afinal é mais tempo e tudo mais. Só que acontece que foi o Vine que me trouxe até aqui. É por causa do Vine que eu tô aqui onde eu estou. A maioria do meu público do YouTube vem do Vine. Então eu acho que eu ficaria com o Vine, apesar de eu adorar o YouTube. Mas é porque Vine eu tô há bem mais tempo. E se não fosse o Vine, eu não estaria aqui. Então eu não pretendo largar o Vine por nada. Bárbara Winnie perguntou: Becca, você já sofreu ofensas por causa do seu nariz? Sim, já sofri sim. Muita gente zoava do meu nariz, já me chamava de Naguda, de Luciano Huck. Apesar que o nariz do Luciano Huck é de tucano e o meu é de bolinha, mas ok. É, nariz de porco, feio, tudo por causa do meu nariz. Mas antes eu me importava muito quando eu era menor, eu chegava a chorar por causa disso. Mas hoje em dia eu não me importo mais, então se você quiser me xingar de nariguda, fica à vontade, porque isso não vai me ofender. Carolina perguntou: Becca, namorando, enrolada ou ficando? Graças a meu bom Deus, eu estou solteira, obrigado, Senhor. Não quero namorar, não quero enrolar, é muita coisa pra minha cabeça, não gosto. As pessoas começam a namorar e mudam, esquecem os amigos, isso não é pra mim, não quero namorar, não quero ficar, não quero enrolar. Não quero, sai. O Tarobinha perguntou: o que você acha do Tarobinha? Eu acho que ele é um grande homem. Ui, brincadeira. Adoro ele, ele é muito gente boa, ele é muito legal, eu gosto muito dele. E ele também perguntou: você se acha parecida com a Kéfera? Bom, muita gente me fala que eu sou parecida com a Kéfera. Eu não acho, pelo menos não fisicamente, né? Mas eu adoro a Kéfera, ela é minha maior inspiração de vídeos, coisas. Sempre tô vendo os vídeos dela, sou super fã dela. Mas não significa que eu esteja copiando ela, ok? Mas não, eu não me acho parecida com a Kéfera, mas eu amo ela. Magno Herrera perguntou: bom, você começou a colocar vídeos recentemente no seu canal e em pouco tempo já tem milhares de fãs. O que você acha disso? Por favor, manda um beijo pra mim. Beijo, Magno Herrera. Eu acho... eu não me espantei muito por ter várias pessoas no YouTube. Eu já esperava isso porque vinha muita gente do Vine. Eu já imaginava isso. Mas eu fiquei muito feliz porque eu acho que deu muito mais resultado, entendeu? Porque eu acho que em pouco tempo eu esperava uma coisa do YouTube e acho que foi mais. E eu gostei muito disso. Eu achei muito legal. E eu fiquei muito... Mariana Lopes Correia perguntou: sua relação com a sua mãe é muito bonita. Com seu pai é assim também? Beijos, você é linda. Beijos, Mariana. Então, meu pai é um pouco mais bravo, mas sim, tô sempre grudada com meu pai. Tem dia que eu tô grudada com minha mãe, tem dia que eu tô grudada com meu pai. Eu amo os dois demais e minha relação com os dois é muito parecida. Só que meu pai não gosta muito que eu fique fazendo brincadeira com ele, que nem eu faço com a minha mãe. Camila Garcia perguntou: o que a sua mãe acha dos seus vines e dos seus fãs? Manda um beijo pra mim, Beck. Beijo, Camila. Bom, a minha mãe gosta, minha mãe me apoia muito. A minha mãe dá risada junto. E é isso, ela gosta. Lucas Fantan perguntou: como você pensa estar daqui a 10 anos? Em uma praia, em Miami Beach, com um boy magia bem gato do meu lado, tomando champanhe, usando um maiô da Louis Vuitton, assim, bem rica, famosa, linda, tá brincadeira. Não sei, acho que fazendo faculdade ou não. Não me imagino daqui a 10 anos, mas eu me imagino bem. Maria Clara de Souza Seixas perguntou: como eu namoro um cara? Amiga, tem 3 passos pra você namorar um cara, tá? Fica aí a dica. Passo número 1: arrume um cara compatível com você e que queira te namorar. Passo número 2: espere o cara te pedir em namoro. Se isso não acontecer, parta para o próximo cara. Passo número 3: caso o cara peça você em namoro, aceite. Assim você estará namorando um cara. E essas foram as 3 dicas de como namorar um cara. Brian Medeiros perguntou: quando vai sair seu pôster na Playboy? Em breve. Já tirei fotos já pra Playboy, pra quem não sabe. Tá aqui do lado, uma foto disponível assim, exclusiva do meu ensaio sensual que eu fiz pra Playboy, tá? Tá sensacional, espero que todos comprem, adquiram já nas bancas, tá? Logo em breve, nas melhores bancas, eu. O nome do editorial é Becca Sapeca. Minha querida mamãe perguntou: Becca, quando você tiver uns 30 anos, poderia me dar um netinho pra me chamar de vovó Mi? Mãe, como é que eu posso te responder isso sendo educado? Não! Não quero filho, não vou te dar neto, se contenta com o único neto que você tem, que não é meu, graças a Deus, é isso. Beijão, mãe. Love you. Gabriela Guiar perguntou: em briga de saci vale rasteira? Lógico. Querida, em briga vale tudo. Entendeu? Tudo. Se você levar cadeirada na cara, pode. Mesa, no cu leva também, porque briga vale. Ana Letícia perguntou: Becca, por que você se chama Becca? Tá aí uma pergunta que eu não sei te responder. Acho que assim, quando eu era pequena, né, quando eu nasci, minha mãe pensou: nossa, vou dar um nome pra ela. E... pá, Rebeca, né? Acho que é isso. Por que que eu chamo Becca, né? Vamos chamar Aristóteles aqui pra responder essa pergunta. Eduardo Bittencourt perguntou: Becca, você sabe fazer twerk? Rafael Moreira perguntou: o que você acha do Rafael?
brincadeira, gosto muito do Rafael, ele me atura todo dia no WhatsApp, falando que eu vou reprimindo, e é isso. Rafael, adoro você! Beijo pra você. Amo você. Neco Nelly perguntou, vem pro Rio? E a resposta é, vou! A minha mamãe falou que eu vou pro Rio ainda esse ano. Me aguardem. E o Rio de Janeiro continua lindo. E agora vamos ao desafio. A Larissa _ Melo me fez o seguinte desafio. Bota sal e gelo na mão e fica por 20 segundos. Sal, gelo. Sal e o gelo, vamos lá. Ai, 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 porra. Nossa. Galera, e mais uma vez a Coia Cellcases me surpreendeu com seus produtos. Agora eu tenho um monopódio, você sabe o que é isso? Não sabe, ok, eu explico, é tipo um cabo da GoPro, só que pra iPhone, vejam no espelho. Aqui está o meu celular, aqui está eu hoje. E é sensacional, e aí perguntam pra mim, Beca, como você faz pra tirar foto com isso? Ah! Tem um controle que tira foto via Bluetooth. Gente, sensacional! Agora vocês podem ver o meu quarto. Pra quem mandou fazer um tour pelo meu quarto, aqui está. Um tour pelo meu quarto, patrocinado pela Coia Cellcases. Gente, quem não conhece a loja, segue o Instagram. Eu vou deixar o Instagram da loja aqui embaixo. É maravilhoso, tem produtos fantásticos. Além de monopódio, tem fisheye, tem capinha. Pra todos os tipos de celulares, gente, a Coia é sensacional. Fica aí a dica. Beijão. Pra terminar o vídeo com a minha mão assim, latejando. Quero agradecer a todo mundo que mandou pergunta. Desculpa os que eu não respondi. Como vocês viram, só essas poucas perguntas que eu respondi, o vídeo já ficou enorme. Porque eu falo muito. E eu terminei com esse desafio. Tá doido pra caralho. E é isso, gente. Eu queria deixar aqui do lado minhas redes sociais. Quem quiser me seguir, quem quiser me adicionar, fica à vontade. Eu respondo tudo que vocês me mandarem no Twitter. Meu Snap é uma story aberto. E tudo que vocês me mandarem de direct no Instagram, eu vou estar respondendo também. Obrigada pela paciência. E obrigada a quem conseguiu chegar até o final do vídeo. Minha mão ainda tá doendo. Beijo e até a próxima.